Tenho dito que acho que as homenagens devem ser feitas enquanto as pessoas distinguidas são vivas. The moment is great, I feel happy. Estavam selecionadas. Ah, triste para nada. Nada es por coincidencia. El talento no vale de nada si no pones trabajo duro. Mi familia, la gente que trabaja conmigo, mi entrenador, embajador de Portugal. Presidente, obviamente.